Ô, mestre, só vim pegar uma pipa ali, ó. Falou, menino. Falou, menino. Nossa, isso é monstro. De lado, cara. Mano, veio de lado a linha, mano. Vamos, Cássio, vamos. Eu não posso ficar É louco, Frederico. Boa, menino! E aí, Robson? Boa, Frederico! Olha, galera, olha o monstro, mano! É um monstro, Fabião! Vai tocar o Barueri, Barueri, Juninho! Beleza, Juninho? E aí, Robson? Beleza? Boa, Frede! Boa, garoto! Aí, galera! Só Frede, só vai Frede. Tocar, pega lá, Frede! Nossa! Vai enroscar rabiolas! É pra enroscar rabiola, galera! Acho que não, hein? Hoje não, hein, Frede! Vai tocar a música, bebê! Vai tocar pra mim, pra vocês! Aí, galera, pra todo mundo! Boa, menino! Boa, Fábio! Caçador de pipas, caçador de pipas, caçador de pipas, caçador de pipas. Boa, menino! Boa, garoto! Aí, galera, show, galera. Giba Pipas, mano. Aí, ó, olha aí, galera, ó. Baruel, mano. Agora é um monstro, hein, galera. Será que vai enroscar a rabiola, Fred? Ó, Milão pegou premiadão. O que eu falei pra você na hora? Mano, o cara, ele falou pra mim. Olha aí, galera, olha, mano, olha. Olha, galera, olha. Olha aí, galera. Olha aí como que se prende a rabiola. Rabiola barulho. Aí, galera, olha, mano. Isso é nave, hein, galera. E você merece um like, hein, Fredê? Aê, o Fabião ganhou um pivão. Boa. Esse aí eu não. Esse aí eu vi as lutas desse cara aí, mano. Luta? É, ele luta, não luta? MMA. Não, MMA, Fábio. Fábio. Aí, ó, mano. Teu canal lá, cara. Só parei. Obrigado, viu? Valeu, mano. Valeu, Fredê. Você também assistiu o vídeo também? Todos, não falta um. O seu que você atravessou a Zona Norte, a Zona Norte, a Zona Leste. Fazemos lá na UP, o Malvadão, né? Galera, o bicho tá pegando de verdade, mano. Você é louco, parece o Apocalipse, mano, de pipa, velho. É correndo, a gente correndo de moto, de bike, a pé, vovô, tio, mamãe, papai. Peguei. Ô, Fábio, vai 43! Vai 43, Fábio! Carlão 43, galera! 43 likes, galera! 43 likes, hein? Boa, Fabião! Boa, pegamos do Carlão, menino! Olha aí, galera, ó! Ó! Show, galera! Boa, Fábio! Boa, menino! Pé de cabrito! Aí, menino! Valeu, Fábio! Olha como eu tô enrolando! Como o cara consegue se enrolar assim, hein, Frede? Olha aí, Frede! 43, monstro, monstro! Carlão, 43! 43, monstro! Fala aí, Frede! Bom! Beleza? Bem. Ô, Juninho! Pé de cabrito! Olha aí, Juninho! Vai escapar, Juninho! Olha lá, Juninho! Aqui, Juninho! Aqui, Juninho! Aqui, Juninho! Ó! Você gosta ou não? Olha lá, Bia! Nossa! Esse... Vai, Fábio, cuida aqui, vai, meu! Nossa, era do sono. Mano, a gente tava na rua de cima, velho. Nossa, galera, aquele lá era premiado, hein, mano. Premiado! Olha, galera. Bora, galera, bora. Tá, mano, hoje tá demais aqui, galera. Pena que o vento chegou 5 horas da tarde, galera. Pena, velho. Imagina se esses... Mano, é sorte mesmo, viu, galera? Imagina esse festival desde manhã, galera. Nós estamos aqui desde as 9 horas da manhã, galera. Desde as 9, mano. O vento chegou agora, 5 horas da tarde, galera. 5, mano. Bora, galera. Bora, bora pra mais um, menino. Show, Frede, gosto de você! Boa, Fábio! Boa, menino! Ei, Fábio! Não tem um dia, velho, que ele não deixa a moto cair, mano. Um dia, velho. Ah, que merda. Merda, viu, mano? Aí, galera, vamos tirar aqui, ó, o Baruel. Esse é Baruel, hein, galera? Deixa eu se falar que não é Baruel, que estão... Aí, mano. Tamanho da rabiola, galera. Olha isso, mano. Vai tocar, Frede! Vai tocar, menino. Olha o barulho aí, Frede. Você não perder, né? Não dá nem pra ver a rabiola, galera. Ó, Baruel mesmo, hein, mano. Boa, Frede, aí o Baruel aí, menino. Valeu, obrigado, viu, mano. Satisfação aí, obrigado por assistir os vídeos, mano. Tamo junto, Frederico. Ó o Baruel aí, mano, esse vai trazer, hein, velho. Mandar mensagem pra você lá no YouTube, cara. Ô, menino, obrigado por assistir os vídeos aí, por mandar mensagem, mano. Deixar o like aí. Que eu mandei lá, que eu vi o velho. Boa. Você viu o velho? Onde que você viu o velho? Na Casa Verde. Você viu a mensagem? Lembra, eu vi a mensagem, eu vi. Mas você tá... Foi na Casa Verde que você viu? Foi na Casa Verde, no domingo. Pode, você viu ele e não viu a gente? Foi? Foi, pode crer. Você tava na rua de baixo, ele falou... Pode crer, ele falou pra mim, ele falou, meu, o menino tá procurando vocês aí, que não louco. Era você, né? Qual que é o seu nome? Luciano. Luciano, prazer, Luciano. Valeu. Prendeu a rabiola, Frede. Nossa, tem muita rabiola ainda, mano. Ó, prendeu? Valeu, Lu. Obrigado, menino. Deixa eu enrolar que senão o Fábio me mata, mano. Falou, Frede. Boa de você. Nossa, é Baruel mesmo, hein, Fábio? Olha. Nossa, você deve ter uns 80 metros de rabiola aqui brincando, mano. Muito grande a rabiola, galera. Essa água é lá de cima, lá, ó. Mas também é uma fita a 1 metro, né? Não saiu correndo. Olha o bichão enrolando na latinha ali, ó. Monstro na garrafa. Agora o bicho vai pegar! mas também vou te falar aí, Frede. Dá pra trazer, pinguim. Não, mas vai ficar um pouquinho mais estressado. É, ele tá estressado, eu sei, velho. Boa, cara de rabo. Se você quiser puxar na mão aqui, é o 6, velho. Tá bom, né? Show, galera. É o 9. É o 9, velho. É o 6. É o 6, velho. O velho não tá com gracinha hoje. Depois que ele colocou esse papatinho, galera. Você viu aí? O papatinho dourado do velho, ele não. Monstro, hein, velho? Você é louco, hein? Daqui a pouco ele tá de smoke, tá de voo alto, hein? Do Cadu, hein? Aí sim! É, Cadu! Caramba, hein? Tá de Cadu hoje! É. Tá de papatinho dourado! Velho, tá demais, galera! Velho, tá com nós aí! Hoje tá difícil, hein, pé de cabrito! Caramba, correria, galera! Olha, perdeu em cima do prédio, galera! Inacreditável, mano! Em cima do prédio! O moleque pegou lá na frente, mano. Soltou. Soltou, Fábio. Putz, grilo, mano. Cê é louco, cachoeira! Você viu essa, galera? Você viu essa, mano? Oh, inacreditável, galera. Olha a quantidade de linha. Olha, cerolzão, galera. Esse é cerol. Boa, Fábio! Tem que falar aquela boa menina! Boa menina aí, ó! Sério, caraca, foi 6, mano. Você é da onde? Do lado do Glicério, lá. Caraca, do lá do Cambuci, lá. É isso mesmo, parceiro. Ô, eu fui lá no festival esses dias lá no Ipiranga, lá. Não tem um lá no Ipiranga, lá? Um festival lá? Tem lá na favela do Leão, prestando. É, fiquei sabendo de lá também. Da hora, essa aqui. Eu vejo aqui direto, cara. Satisfação. Aí, galera, o cara lá do centro de São Paulo, lá, menino. Vai, bom trabalho aí. Boa, garoto, toca. Toca a música, menino! Que réu, hein, Fábio? Esse foi um monstro, tio. Esse eu tenho que falar, mano. Esse. Vindo pra aqui, eu já falei, cara, isso nós podíamos trombar os caras aqui, os trombos. Aê, menino! É nóis, menino! Aí, cara. Caramba, serãozinho bala, hein? Serãozinho bala. Pode enrolar que esse tá bala, Fábio. Até 15 linhas só. Boa, Fabio, esse você aquele olha... Beijo, o bio, o cascão catou, o vermelho foi o beijo. Oh, esse você me superou. Me superou! O que você acha, velho? Esse você me superou. Ô, oh, tem que enrolar a linha aqui, ó. Vou enrolar, galera. Show, galera! Bora pra outro Frede! Tá vindo aqui, ó. Salve, família, olha onde nós tá. Olha onde nós chegou na sua mata conquistar. Mó pipão, galera, mó pipão, mano. A viola tá gigante, bota as portas no asfalto. Mas pra suplano, a Deus iluminando. Cuidar de nosso Senhor, da família e nossos manos. Acelerando a visão pra periférica. Buscar aquela pipa onde for é nossa meta. Ei, cachorro, fala, menino. Vem, galera, vem, mano. Nossa, tô tremendo, galera. Tô tremendo, mano. Olha onde nós tá, olha onde nós chegou. Salve, Cássio, olha onde nós tá, olha onde nós chegou. Fala, menino, salve, Cássio, representando a pipa na quebrada. O sonho de criança fortalece. Ô, mas eu só vim pegar a pipa ali, ó. Olha onde caiu, mano. Olha lá, ó. nós é monstro. Eu vim atrás dele de longe, mano. Olha onde nós está, olha onde nós chegou. Fala, Berico. Salve, Cássio. Olha onde nós está, olha onde nós chegou. Fala, Berico. Salve, Cássio. Galera, que caiu aqui, mano. Ah, não, é não. Ele tá aqui! Tá aqui! Nossa, mano, que menino! Tá pegando agora pro menino. Nossa, mano, eu vim, ó. Eu também vim de longe, ó. Puxa, nossa senhora, mano. Olha isso, galera. Meu Deus do céu, você que ele caiu no Acre, ele passou pelo Acre. Você viu? Tá com Deus, gente. Passo do Hello, mano. Depois vocês assistem lá, eu faço resgate de pipa, mano. Qualquer hora eu for lá, mas a gente tira todo domingo lá. Aonde vocês empinam? Do Chora Menino? Ah, eu conheço o pessoal lá da Ararima, lá, né? Ô, menino, manda um salve. Ontem eu tava com o Reinaldo, tava com o pessoal lá no festival. É, o Diego, eu tava com todo mundo, o Fábio Prado, tudo me conhece lá. Manda um abraço. Valeu, fica com Deus, gente. Valeu, mano. Esse aqui tem que... Olha, quase, olha, menina, esse foi um presente de Deus. Esse daqui, ó, vou te falar, esse foi, mano. Obrigado, viu, mano. Bem que você queria pegar esse, hein, Fábio? Bem que você queria pegar ele, hein, mano. Aí, galera. Olha o pipa aí, ó. É só um Jorge, o bagulho que fala, tem. Show, hein, menino? Vamos lá, vamos lá. Esse é o premiado? Premiado. Ah, tem um negócio aí que é premiado? Vai lá, menino! Vai lá, menino. É nóis. É nóis, é nóis. Bora, galera, bora. Vale uma roca de linha, Fábio. O Fábio não quer a roca, ele quer o pipa, galera. Vocês acreditam nisso, velho? Uma roca de 6 mil, mano. Sabe quanto que vale uma roca de 6 mil? 200 pila, 150 conto. Ele vai ficar com o pipa e vai dar, ó, monstro. Aí, galera, vamos lá pegar o prêmio lá, Frederico. Vai ficar calinho, hein, pinguim? Teve sorte, hein? Vamos deixar a pipa, né? O cara é devoto aí de São Jorge, hein? O Fábio é devoto, mano. Olha a água aí, galera, ó. Não, vou pegar água boa. Valeu, hein, Carlão. Aí, ó, galera, a loja do Carlão, tamo aqui, ó, Carlão. Manda um salve aí. Lá, tá muito bom? Obrigado, Carlão. Valeu, Fredê. Show, menino. Aí, galera, ó. Oh, aí, Fabião, já segura que é seu, Fredê. E o Fredê ganhou um beijinho do Fábio e a roca, né? O beijinho do Fábio. Aí, joga, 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 joga. Aí, galera, os caras fazendo... Como que é elevador que você falou, né? Nós achou que era outra santa, mano. Nós foi atrás igual louco, nós falou, mano, é outra santa. Falou que viu. Aí, galera, ó, ó, os caras nem vai ver, mano. Fica na moita, tio, ó. Ó, fica na moitinha, ó, picanha, ó. Vou comer, ó, ó. Ó. Olha aqui, moleque, mano. Fica na moita, ninguém viu, mano, ninguém viu. Tira só um pedacinho da linguiça e ninguém vai ver. Sai daí, mosca. Aí, galera, ó, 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 maminha, ó, maminha, ó. Maminha é fraldinha? Maminha é fraldinha, ó, Carlão? Contra. É com Carlão, isso é de vale, Carlão. Eu comentando aqui que era maminha, é pica. Contra, contra. Tô brincando. Carlão, vou beber um pouco de água aí. Tá, pode beber, vou pegar um, vestir um copo lá. Valeu, não precisa de copo, não, divide aqui, menino. Galera, você fala, né, que você não vai conseguir mostrar o vídeo. Chega aí, então. Galera, tô aqui na loja do Carlão, aqui, ó, Carlão. Carlão fazendo um aniversário aí, ó. Aniversário dele teve um evento aqui, um festival, né? É. Tem um pessoal do Rio também aí, não tem? Pra prestigiar. E ele fez o pipão sorteado, o pipão premiado, né, Carlão? É. Quem pegasse o pipa... Fiz 7 pipas dessas aí, quem pegava, dava uma roca de 3 mil. Aqui tá o prêmio. Olha lá, e o prêmio vai pro Fredê, que ele pegou junto com ele. E o... Eu quero só o pipa. E o Fábio, como o Fábio é devoto de São Jorge, e o Pepe é devoto do réu. Devoto do réu, ficou tudo certo. Fábio quis ficar com o Pipa aí, eu vou ficar com a linha, certo? Show de bola, Carlão. Quero agradecer aí, parabéns pelo festival. Deus te abençoe. O pessoal que quiser vir aqui na sua loja, qual que é o endereço aqui, ô Carlão? Carolina Soares, 398. 398, bairro do Limão. Galera, quem quiser aqui encontrar, tem pipão, murcha, tem tudo aqui, jereco, linha, tem tudo aqui, né, Carlão? Aí, quem quiser as pipas com o nome e a data, o nome e a idade... Meu amigo Léo aqui. Fala aí, Léo, seu Instagram aí, os caras te chamam lá. É Léo Pipas Léo.011. Só chamar, esquece. Valeu, Léo, valeu, Carlão. Agradecer o Léo aí, que ele que me deu as folhas do Carlão aí. Parabéns, menino, parabéns. A galera do Rio de Janeiro aí tá de parabéns também, menino. Valeu. Agora uma pergunta. É bolacha ou biscoito, mano? Eles falam biscoito. Ó, carioca, pergunta pra ele. É bolacha ou biscoito, mano? Biscoito, caramba. A sua mãe mandou aí. Aí, galera, eu tô aqui na loja do Carlão, ó. E eu peguei um 43, hein? Pegou também? Peguei também. Eu doei 40 pipas dessa pro pessoal. Eu vi muito, mano. E ela parece um malvadão de longe, mano. É. Aí a gente foi atrás e pegamos um 43 aí, galera. Pipa aí, ó, que eu faço aí. Show de bola, Pedro. 70, jereco, que eu vou mais no jereco e murcha. Jereco também tem muito aqui também. Aqui tá os combates. Aí, rapaz, ó, que pegou hoje. Eu ganhei um legal desse também, da hora. Show de bola, mano. Ganhei essa aqui, nós pegamos um assim também, tipo assim. THG, que meus amigos mandou fazer lá. É, o THG, eu fui no festival esse dia dele. Ganhei essa também. Show de bola. Quem quiser, galera. Quem quiser, tamo aí. Tamo aí. Fora os campeonatos que ele tem aí, hein, galera, ó, de pipa, ó. Não é pouco não, hein? O Frederico tá demais, hein, ô Carlão? É. Você sente o aço, ô Carlão? Vamos ver se ainda dá tempo de mandar essas duas bonitonas hoje pra finalizar. Aí, show de bola. Tá bom? Parabéns, valeu, Carlão. Obrigado aí, certo? Valeu, menino. Show de bola. Valeu, Carlão. Valeu, galera. Valeu. Show. Aí, galera, tô com o Mateus aqui. Aí, Mateus. Beleza, menino? Ele tá me dando uma pipa aqui, menino. Obrigado, Mateus. Aí, galera, ó a pipa aí. Toca a música, Mateus. Valeu, menino. Mateus, aí, a galera pergunta pra ele que número é aquele que tá ali no pipa. Vamos ver se ele acerta. 7. Valeu, Mateus. Valeu, pai. É nóis, menino. Valeu, Frederico. Você vai quebrar essa pipa aí ou não? Eu que quebrei o pipa dele. Aí, galera, eu tô com o Guilherme aqui, ó. Ele tá me dando um murchão, ó. Show de bola, hein? Pena que tá chovendo, né, Guilherme? Valeu, menino. Obrigado, viu, por me dar o pipa, viu? Valeu, fica com Deus. Obrigado por assistir os vídeos também. Valeu, Frederico. É nóis, eu vou guardar esse pipa aqui que tá chovendo, galera. Ó, o chocador! Pô, Cássio! Valeu, menino! Valeu, Guilherme! Galera, tô com amendoim da Domínio aí, ó. Tá me dando um super pipão aí, galera. Aí, ó. Show de bola, hein, menino? Show de bola, amendoim. Obrigado, hein, mano. Satisfação, viu, mano? Muito obrigado pela pipa mesmo, velho. Aí, galera, ó o pipão monstro, mano. Valeu, Fredê! Valeu, Fredê! Obrigado, hein, mano. Valeu aí, galera. Show de bola, hein, mano. Ó. Ó, aí sim, ó. A cruz que me persegue, aí sim, menino. Aí, galera, show de bola, mano. Ah, Fred, olha, foi embora o dele lá, olha. Ô, a pinguim. Ô, a pinguim. Valeu, mano. Obrigado, mano. Aí, Fábio, aqui, Fábio. Ó o seu aqui, ó. Máscara Pipas aí, ó. É, de quem? Máscara Pipas, na loja lá. Olha, do Máscara, mano. Esse dia eu peguei um dele, do Máscara Pipas. Peguei. É meu. É seu? É. Peguei, menina. Eu que tô fazendo os pipas lá de mirim agora. Boa, Fred, obrigado. Abre uma lojinha lá. Tá tendo, né? Ah, boa, menina. Aí eu vou passar lá direto pra pegar o cruz então, mano. Valeu, gente. Obrigado, viu, mano? Nós, tá com Cássio, Deus, tamo junto. Valeu. Valeu, menina. Valeu, menino. Valeu, mano. Valeu. Você é do Peri, né, não, mano? Show, galera. Eu não, sou lá do Jardim Brasil. Vou alcançar eles aqui, a mãe deles aqui. Ô, menino, leva aqui pra você, ó. Eu não tenho pipa. Ó, pra você. Um pra você, um pra ela. Você faz? Pra você, tá bom? Vamos lá. É, tira foto tudo com ele, você não acredita. E quem chora sou eu. Chora não, mãe. Obrigado, menino. Deus abençoe vocês, viu? Ele falando? Toca a música, menino. Qual é o nome do seu marido? Não, é minha filha essa, Giovana. Giovana, aqui é o Castorela. Abraço pra você, menina. Mano, você não acredita. Ele tá tão feliz. Eu tô mais feliz que ele. Obrigado, gente. Valeu, menino. Tchau. Tchau, mãe. Deus abençoe, viu, você. Parabéns por essa mãe que você é. Tá bom? Fica com Deus também. Tchau. Alô, menino, toca a música. Bora, galera. Bora que senão eu choro também, mano. Obrigado, mano. Obrigado. É por essa mãe, é por essas crianças, sabe? Muita gente vai pra pegar a pipa, a gente não pega, a gente vai, não tem vento, sabe? Que nem hoje aí tem 30 motoqueiros atrás de uma pipa só, mano. A gente se esforça, o Fábio, o velho aí tá cansado também. A gente tá desde manhã, mano, por vocês, mano. Por vocês. Deixa o like, mano, que me ajuda muito, galera. Muito, mano. É isso, galera. Obrigado, mano. Obrigado. Tamo junto aí sempre. Falou? Falou, menino! Toca a música, galera. Fica com Deus. Até a próxima, menino! É nóis, tá tudo galo sempre, galera. Fui! Ha ha.